Olá, boa tarde. Estamos chegando com o plano de jogo. Confira os destaques de hoje. Juventude vence fora de casa e está classificado para as oitavas de final da Copa do Brasil. Ipiranga perde em Erechim e é eliminado da competição. Presidente do Comitê Olímpico Internacional minimiza críticas à organização dos Jogos do Rio. Pivô Cristiano Felício vai substituir Anderson Varejão na Seleção Brasileira de Basquete. Veterinário gaúcho vai participar no Rio da sua primeira Olimpíada. E começamos o programa falando dos gaúchos na Copa do Brasil. O Juventude venceu fora de casa e está classificado para as oitavas de final. Já o Ipiranga perdeu em Erechim para o Fluminense e foi eliminado da competição. O Ipiranga não conseguiu resistir ao melhor futebol do Fluminense. Depois de voltar do Rio com a vantagem do empate em 1-1, fora de casa, o time gaúcho perdeu a vaga ao levar 2 gols no final do segundo tempo. A classificação escapou aos 27 minutos com um gol de Cícero. Na sequência, aos 36, Magro Alves fechou o placar em 2-0. Tristeza em Erechim, alegria em Caxias. O Juventude obteve a vaga nas oitavas de final ao bater o Paysandu em Belém por 2-1. Os caxienses largaram na frente com o gol contra de Ronieri. Os paraenses empataram aos 23 da etapa final com Celcinho. O Ju fez o gol da vitória aos 45 com o Wallacer. Faltam apenas 8 dias para o início dos Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. E o presidente do Comitê Olímpico Internacional visita o local onde está sendo construída a pira olímpica. Tomás Bach minimizou as críticas à organização e disse que todos os problemas vão ser resolvidos. Dezenas de jornalistas do Brasil e do exterior na expectativa para descobrir um segredo. Como será a pira olímpica dos Jogos do Rio? Ela está sendo construída nesta tenda na região revitalizada do centro da cidade, chamada de Boulevard Olímpico. Durante os Jogos, a pira vai ficar acesa neste local aberto para o público. Mas, por enquanto, só mistério. A única certeza é de que a pira vai ser acesa no Maracanã. Depois da cerimônia de abertura, ainda não se sabe se ela vai ser transportada para aqui ou se pela primeira vez na história dos Jogos vão existir 2 piras, uma no Maracanã e outra no Boulevard Olímpico. O presidente do Comitê Olímpico Internacional, Tomás Bach, comentou os problemas da Vila Olímpica, minimizou as críticas. Ele disse que conversou com os atletas e que todas as reclamações estão sendo solucionadas. E o pivô Cristiano Felício vai substituir Anderson Varejão na Seleção Brasileira de Basquete. Anderson Varejão chegou a treinar junto com a Seleção Brasileira, mas após sentir fortes dores nas costas, viajou para os Estados Unidos. Lá, o pivô foi diagnosticado com uma hérnia de disco na região lombar. Por causa da lesão, foi cortado da equipe. Para o lugar de Varejão, o técnico Rubem Manhano convocou o também pivô Cristiano Felício, jogador do Chicago Bulls. A Seleção Brasileira de Basquete estreia na Olimpíada no dia 7 de agosto contra a Lituânia. E o atacante Neymar treina com a Seleção Brasileira na Granja Comari, em Teresópolis, no Rio de Janeiro. Na coletiva com a imprensa, o jogador do Barcelona se irritou com a pergunta sobre o seu comprometimento com a equipe na Olimpíada. Independente de qualquer coisa, você tem que me cobrar dentro de campo, né? Como você falou dos cartões, disso você não tem problema nenhum cobrar. Agora, eu tenho a minha vida particular, sou um cara de 24 anos, querendo que seja novo, né? Mas eu também gosto de sair, gosto de me divertir com os meus amigos, né? Eu tenho família, eu tenho amigos também, então por que que eu não posso sair, por que que eu não posso ir pra balada? Né? Eu acho que a sua pergunta foi até, desculpa, mas é a minha opinião, num caso maldosa. Mas eu vou levar na boa, não vou te responder na maldade nenhuma, só estou te explicando que imagina você com 24 anos, né, ganhando tudo que eu ganhei, tendo tudo que eu tenho. Você seria o mesmo que eu? É isso, eu te faço essa pergunta. Só. E vamos mostrar mais um episódio da série criada pelo Comitê Olímpico Brasileiro, que destaca cada um dos esportes da Olimpíada. Hoje é a vez do hóquei sobre grama.
O Rio Grande do Sul vai ter um representante entre os veterinários que estarão no Rio de Janeiro. E esta não vai ser a primeira participação importante de Jarbas Castro Júnior nos Jogos Olímpicos. A quantidade de credenciais na parede do escritório demonstra experiência na atuação em eventos esportivos, incluindo o Pan-Americano em 2007 no Brasil. Por isso, a notícia de que iria participar das Olimpíadas no Rio foi recebida com tranquilidade pelo médico veterinário. O desejo de participar da Olimpíada vem desde sempre. Nós já participamos de outros eventos internacionais de diferentes níveis. Já participei como oficial no Pan-Americano do Rio, já participei de outros eventos, de outros Pan-Americanos, enfim. Mas a oportunidade de ter uma Olimpíada no Brasil é única. E o privilégio de poder atuar como veterinário nessa Olimpíada é realmente uma honra para nós. Formado pela UFRGS e com mais de 30 anos de experiência na área, Jarbas Castro Júnior vai fazer parte de um grupo seleto de 4 veterinários, um inglês e 3 brasileiros, que ficarão de plantão e atuarão caso algum animal necessite de intervenção cirúrgica durante os jogos. Os cavalos competidores são considerados atletas de alto nível e, por isso, necessitam de cuidados especiais. Eles são atletas de alta performance. Nenhum animal que veio para cá, nenhum cavalo que virá para o Rio é um animal de segunda linha. São todos eles animais de alta performance, com uma exigência de preparo absurdo, uma exigência física muito grande. Segundo o veterinário, o ideal é que os animais demonstrem boa condição física e ele nem precise atuar. Mesmo assim, a expectativa é grande para se juntar a outros profissionais do mundo inteiro a partir do dia 6 de agosto, quando desembarca no Rio de Janeiro. Vamos ao rápido intervalo e a gente já volta. No próximo sábado, 30 de julho, um encontro aqui em Porto Alegre vai debater as prioridades do esporte gaúcho. É o Projeto Esporte Gaúcho 2016. E quem vai nos falar melhor sobre esse evento é o Vinícius Caster, professor e organizador do projeto. Tudo bem, Vinícius? Tudo bem, Clarissa. Boa tarde a todos. Vinícius, fala um pouquinho a respeito da... Tu és o idealizador desse projeto. Do que se trata esse projeto e qual é o objetivo dele? Bom... No sábado agora, né, a gente vai reunir grande parte de esportistas, de profissionais de educação física no Clube Caxeiros Viajantes, em 25 mesas, para que a gente possa debater as prioridades do esporte no município de Porto Alegre, no estado. A ideia é que a gente tenha 25 representações, né, de 25 segmentos esportivos. Obviamente que a gente sabe que são muitos, né, os esportes, mas para dar um start, a gente teve que escolher 25 esportes que tínhamos proximidades com lideranças, né, com federações, com parceiros, para que a gente pudesse aproximar desse evento e iniciar essa discussão. Esse encontro acontece num clima pré-olímpico. A ideia é exatamente essa, é entrar no clima e se inspirar nesse momento dos jogos que acontecem no Rio. Sem dúvida, né? Eu acho que é fundamental a gente tocar nesse ponto das Olimpíadas, né? Ainda mais num país, né, que a monocultura esportiva é muito forte, né, o país do futebol. Essa seria uma das pautas desse encontro, desse projeto? De pautar de que forma a gente pode fazer com que os outros esportes tenham espaço, né, que muitas vezes merecem, né, desde os tempos de escola, né, estamos conversando, a gente é incentivado a praticar apenas o futebol, o handebol, o basquete e o vôlei, né? Então as Olimpíadas estão aí para mostrar que existe muito mais, que existem muito mais modalidades olímpicas, algumas que nós, inclusive, nem conhecíamos, né, mas que são praticadas aqui no Brasil. Então, essas mesas de discussões vão favorecer, sem dúvida alguma, fazer com que a gente possa entender as prioridades de cada segmento, né, e levar para o Poder Público Municipal, levar para o nosso Conselho Regional de Educação Física, né? Inclusive, se estará presente no nosso encontro o nosso secretário de esportes do município, Edgar Meurer, e nosso vice-prefeito, Sebastião Melo, né? Que tem um comprometimento de receber esse documento que vai ser criado por cada uma das 25 mesas. Quem são as pessoas que participam do debate e que vão criar esse documento final?
Bom, a gente tem um... De um modo em geral, assim, né? O perfil das pessoas. Especialistas no esporte, isso, obviamente. Isso, isso. Especialistas em cada segmento, né? A prioridade é essa, que a pessoa que media, por exemplo, a mesa de educação física escolar seja uma pessoa que atue na educação física escolar particular ou do município, né? E que possa ter o conhecimento das necessidades, né? Que a gente possa interagir com o grupo, né? Também de professores, né? Cada mediador tem o direito de... São 10 pessoas por mesa, né? Então, cada mediador tem o direito de convidar 5 pessoas e 5 pessoas são inscrições livres, né? Então, qualquer um de vocês está convidado a participar conosco do Projeto Esporte 2016, né? Pode fazer a sua inscrição pela nossa página, né, na internet, Projeto Esporte 2016, né? Basta levar 1 quilo de alimento não perecível ou 1 agasalho. A entrada é gratuita, né? E, obviamente, né, participar daquela mesa que se propõe a participar. Ou, desculpa, atuar naquela mesa que se propõe a participar. A ideia é que, a partir dessa discussão, se chegue a um resultado prático. O que tu elencaria como resultado prático? Para a gente encerrar assim, a nossa entrevista, eu gostaria que tu falasse qual é a expectativa a partir desse encontro. O resultado prático, né? Por exemplo, a gente, nos últimos meses, a gente viu a questão da ocupação dos espaços públicos, né? Pelas assessorias esportivas, né? Os grupos de corrida, os personagens trainers, né? Então, essa questão ela tem que estar um pouco mais definida, né, para que a gente possa passar para a sociedade em geral o entendimento, ou seja, como funciona, quem pode ocupar, qual horário pode ocupar, né, para que todo mundo possa praticar o seu esporte sem nenhum problema, né? Ok, então, conversei com o Vinícius Caster, né, que é um dos organizadores do projeto Esporte 2016. Lembrando, então, o projeto acontece neste sábado, das 2 às 5:30 da tarde, no Clube Caxeiros Viajante, na rua Dona Laura, 646. A gente fica por aqui, até amanhã. Muito obrigada. Agradeço, boa tarde a todos.